Olá, seja muito bem-vindo aqui ao canal 10, ao programa Desperte Seu Melhor, dicas para aprender a empreender. Eu sou a Simone Garcia, Master Coach Internacional e Trainer em PNL. O tema do programa de hoje é coragem. Coragem. Quantas vezes nós não temos que fazer uma força enorme para ir além? Buscar coragem para ultrapassar barreiras. Eu costumo dizer em algumas situações para alguns clientes meus de coaching o quanto ele está preparado para ser desafiado. O coaching, ele tem um papel fundamental em desafiar o seu cliente a buscar o seu melhor, a se empoderar e a trabalhar todos os recursos e as ferramentas que ele tem para ir em busca dos seus sonhos e alcançar as suas metas e buscar resultados na sua vida, sentido de vida, propósito. E muitas vezes, em alguns momentos, dentro da caminhada, nós nos deparamos com situações que parece que eu não vou conseguir. Vem aquele medo, vem aquele receio, aquela sensação de impotência. E aí o nosso papel é te dar coragem, te encorajar, te apoiar, porque você sabe que você pode, que você é capaz. Porque nós todos temos recursos que nós necessitamos para agir. Só que a coragem, ela está atrelada muitas vezes dentro dos padrões de pensamentos, dentro da sua história de vida e dentro do quão é desejável e vale a pena a meta que você estabeleceu para a sua vida. Por isso que vale a pena você refletir um pouquinho sobre o seu propósito, alinhar realmente aquilo que você busca. Coragem significa que eu estou pronta para agir com o coração. Quando é agir com o coração, significa que eu estou alinhada com os meus valores, os meus propósitos de vida. E aí, meus amigos, nada te segura, nada nos segura a ir em busca dos seus sonhos. Muitas vezes, quando estamos dentro de um processo de transformação, de reflexão interna, nós mostramos um lado. Ninguém conhece a sua dor como vocês não conhecem a minha dor, a minha história e as coragem que nós temos para ir em busca dos seus sonhos. Mas uma coisa é certa, vocês conhecem a história de você, de vocês, a sua história de vida. Eu conheço a minha. E dentro da minha, eu tenho coragem. Quantas vezes você já parou e falou, isso eu superei. Isso eu achei que eu não fosse conseguir e consegui. E aí quando você transforma e traz esta coragem para seu momento atual, como que você se vê hoje? De que forma você está preparado para agir, sair do pensamento, do querer e ir para o fazer? Muitas vezes nós nos limitamos colocando crenças limitantes em que sentido? Eu não consigo, ah, mas isso é difícil. Então cuidado com as suas palavras. As palavras têm poder. Eu é difícil. É um desafio. No lugar do difícil, troca a palavra difícil como desafio. É um desafio, mas eu vou experimentar, eu vou fazer diferente. Faça algo por você hoje, dentro de uma situação que há muito tempo talvez você esteja interessado em começar a fazer. Pense em alguma situação e fala, nossa, eu queria tanto fazer tal coisa. De alguma forma, esta tal coisa ainda não aconteceu. É o primeiro passo. Dê um passo hoje por você. Dê um passo diferenciado. Quem participa dos meus programas de treinamento, eu oriento a fazer coisas diferentes olhando para você. Por exemplo, se dê uma flor. Uma flor
Se dê um carinho. Faça algo. Às vezes a gente deixa de fazer uma comida porque eu estou sozinha, ou a família está viajando, porque fulano tal isso, às vezes até por preguiça. Agora, como seria se você pudesse fazer algo por você? Aquele algo que todo dia fica na sua mente. Faça isso hoje. Faça isso hoje e vai, passa o tempo, o dia, passa as horas, vai passando, e quando você se dá conta, acabou, você esqueceu. Então hoje busque essa coragem, a coragem de fazer aquilo que você tem vontade de fazer, mas de alguma forma aí dentro de você tem algo que lhe impede. O que é este algo? Como seria se você pudesse ir além, agir com o coração, agir com a sua força, com a sua determinação? Tem momentos que eu preciso olhar. Olha na sua história de vida aquilo que você já fez com coragem, já fez com ousadia. Essa semana eu estava fazendo uma busca nos meus álbuns, nas minhas fotos de infância, nas minhas fotos antigas. E aí eu descobri uma foto quando eu ainda trabalhava num hospital em São Paulo, e eu me propus a um desafio que era fazer rapel. Então, descer em rapel uma pedreira, fui para pedreira, tinha medo, tenho medo, não sei hoje qual é a minha condição do ter, se eu tinha ou se eu ainda tenho medo da altura, de altura. E aí eu falei assim, eu quero fazer rapel, porque eu quero chegar lá no meio, quero xingar tudo que eu tenho direito, colocar todos os sapos que às vezes nós engolimos no dia a dia. E me libertar. E aí, essa foto me trouxe assim uma sensação de coragem, de que nós não precisamos suportar por muito tempo aqueles sapos que às vezes a gente engole simplesmente por agradar ou com medo de ser rejeitado, com medo de ser corrigido. Mas se não houver esta oportunidade de receber um feedback, como que eu vou saber se eu estou indo bem? Como que eu vou saber o quanto corajosa eu sou? E aí, olhando essa foto, eu falei, puxa, eu consegui. E eu lembrei que cheguei lá no meio da montanha, né, da pedreira, e eu falei assim, ai, não vejo a hora de sair daqui, acabar com isso, para eu poder ter a sensação de que eu consegui. E aí, todos os pensamentos, quando você está focado no momento de superação, vai embora, acabam. Quem já fez alguns treinamentos de alto impacto, firewalk, que é o andar sobre brasa, por exemplo, no firewalk nós trabalhamos essa coragem, a superação. E quantas vezes nós nos superamos no dia a dia? Viver hoje é uma superação. Você estar aqui me ouvindo, me vendo hoje, te leva para uma superação. Porque o mundo todo está numa correria que, quando você escolhe parar alguns minutos ou para me ouvir, às vezes você pode estar fazendo outras coisas e deixou a televisão, o canal para me ouvir. Ou realmente você para para me ver e ouvir e analisar aquilo que eu estou falando, você está buscando coragem, você está buscando tomar decisões para olhar para si. Então, nós superamos a vida todo dia e é um caminhar. E aí, quando você se dá conta que você é capaz de descer 30 metros de uma altura que você tem medo de altura, que você é capaz de andar sobre brasa, que você é capaz de se jogar esperando que tenha algo, alguém para te acolher lá embaixo, você começa a descobrir que você é corajoso, que viver requer um ato de coragem. Viver requer olhar para o nosso lado de melhoria e buscar este equilíbrio. Coragem. É agir com o coração, agir dentro do seu melhor.
Você faz o que você faz porque você quer algo em troca. E qual é este algo em troca que serve única e exclusivamente para você? O quanto feliz você se sente hoje quando você supera algo, você busca uma coragem, você busca uma determinação. Você sabe que você pode. E o que te impede hoje de dar um passo diferenciado para despertar esse seu melhor? O que você vai fazer hoje de diferente na sua vida que, se fosse para uma quarta-feira qualquer, você jamais faria? Ah, hoje é quarta-feira. Quantas vezes nós queremos algo e nós esperamos pelo outro ou nós esperamos para um final de semana? Faça hoje aquilo que você pode fazer agora. Comece a olhar para o presente, para o agora. Enquanto eu estou falando, qual é a sensação que você está experimentando neste momento? O quanto de coragem você está buscando e lembrando de você, das suas situações de determinação, de coragem e de amor? Porque coragem é um ato de amor. Coragem é um ato de superar aquilo que às vezes te limita. E quando eu busco essa superação, eu busco para quê? Por que que você busca uma superação de si mesmo? Por que que você busca fazer algo que às vezes te desafia? O ficar à noite, muitas vezes a gente vai vir à noite acordado, trabalhando, sabendo que no dia seguinte você tem que acordar mais cedo, diminui uma qualidade de sono, diminui determinadas situações. O que faz você superar isto? O que te move? Você é movido a quê? Qual é o seu apelo emocional? Quando nós falamos em apelo emocional, aqui eu falo para quê? Quem você se tornará, o que te motiva hoje a acordar cedo, o que te motiva hoje a parar por alguns momentos e assistir esse programa. O que te motiva a fazer o que você faz hoje? Coragem. Coragem é uma palavra que tem que estar presente no nosso dia a dia. Quantas vezes você experimenta no seu corpo, nas suas atitudes, coragem dentro do dia? Quantas vezes você já teve coragem hoje? Hoje, até agora, é coragem. O acordar, a forma que você acordou, alguns desafios que aconteceram nesse meio do caminho, exige coragem. Quantas vezes? Pensa nisso. Hoje, eu quero que você olhe para isso. Olhe o quanto corajoso você é e começa a mensurar o que te faz buscar coragem. Qual é a sua forma de pensar que te leva além? Você precisa ser desafiado ou você precisa se sentir num ambiente seguro? Como que você busca a coragem dentro de você? Como que você busca a força dentro de você para mudar o seu estado atual, aquilo que hoje te limita, para uma coisa que te supera e que, quando termina, nossa senhora, quando termina, você termina o dia se sentindo uau, uau, uau. É aquele uau que fala assim: eu sou corajoso. Então, meu desejo hoje para vocês é que vocês busquem coragem. Trabalhem muita coragem, porque nós somos corajosos e muito corajosos. E até o próximo programa no nosso Desperte o Seu Melhor. Até lá e com coragem! Um beijo para todos!